Jafa, vocês, boa noite, Tiquinho do Brasil. Estou aqui para falar um pouco sobre a cultura Rastafari, foi o que escolhi nessa possibilidade de apresentar um tema. E algumas coisas eu gostaria de deixar um pouco mais nítido para as pessoas que são da cultura Rastafari, até mesmo para os herdeiros, porque eu sou músico, sou instrutor de arte, sou professor também e conheço a cultura Rastafari há aproximados 30 anos. Mas há 16 anos mais ou menos eu conheci um grupo chamado Congo Naya, que foram os primeiros grandes que vieram aqui para o Brasil e passaram Brasília, São Paulo e aqui então, quando eles chegaram, vindo da Guiana Inglesa, Mayabing e Congo Naya, aí então começamos a conhecer mais a cultura Rastafari do que a cultura reggae, que é bem diferente, a vivência Rastafari de apenas ser regueiro. Tanto que eles deixaram comigo dois livros maravilhosos aqui, ó. Esse aqui foi editado Quebra Nagaça 400, esse aqui é um dos originais, naquela época mais ou menos. E esse aqui é um livro que ainda não foi nem descoberto aqui, nem editado, mas foi escrito por pessoas mesmo que viveram nos campings da Jamaica mesmo e passaram por todas aquelas coisas que todo mundo queria saber. São as próprias pessoas que deixaram, né? Bom, eu quero ser breve para dizer para vocês algumas curiosidades que as pessoas têm sobre a cultura Rastafari. Primeiramente, o que significa a palavra Rastafari? São duas palavras. Uma é Ras, a palavra Ras ela é usada no Egito, na Etiópia, para dizer todas a realeza abaixo de Ra. Tem Ra, que é o Deus Sol, aí tem o Ra. Então os árabes chamam de Ras, Senhor, Ras, né? E Tafari. Tafari são os senhores escribas. São os antigos escribas coptas, porque o Egito e a Etiópia foram os primeiros países messiânicos a se transformar de judeus em cristã e aceitar Cristo. E as igrejas mais antigas, católicas, que sejam, qualquer que seja, são egípcias lá. E os tafares são os antigos escribas e até hoje eles mantêm tudo aquilo escrito em copta. E o Rastafari Makuni, que é o rei que nós seguimos, a Rainha Mene, são de famílias de realeza. O Rastafari, a família dele também, ele faz parte da família dentro da igreja copta, e eles preservam todos esses escritos em aramaico, todos os antigos que tem também, né? Todos os escritos. Então, Rastafari já está dentro desse conceito. São pessoas que vêm dentro do sacerdócio da realeza. O Senhor. Aí tem também o título de Haile Selassie. Esse já é um título. Título Haile Selassie significa Haile, English, Haile, quer dizer uma pessoa que a gente enaltece, que a gente põe lá em cima, Haile, deixar alguém para cima. Haile é uma pessoa muito altíssima. Haile Selassie, porque na Etiópia falam inglês também, né? E os ingleses fizeram muita influência lá, além de falar outras línguas também, outras línguas que tem lá, mas o amárico também é uma das mais pertas que tem das línguas que Jesus também falava. Aí você tem um monte de outras probabilidades também de você ter línguas, mas o Haile Selassie, essa Selassie, ela vem do aramaico mesmo, e aí você quer dizer, dentro dessa cultura, Santíssima Trindade, Haile Selassie, Selassie é um título que ele recebeu, Santíssima Trindade. Bom, o que é a Santíssima Trindade? A Santíssima Trindade, ela é representada na cultura Rastafari, quando nós vamos cumprimentar uma outra pessoa, já quem conhece a cultura da realeza, geralmente nós fazemos esse mudra aqui, mudra é um gesto que você faz com a mão, um gesto sagrado, assim, já. Rastafari, Haleai, Selassiai. Nós enaltecemos Selassiai e Haile, e a Santíssima Trindade está justificada aqui, que é um delta também. O delta também tem essa forma piramidal, né? E tem três lados. E também, coincidentemente, o Egito era chamado de delta, porque, né, é o mapa do Egito baixo, era assim, né? Então, todos os egípcios cumprimentavam, os sacerdotes cumprimentavam assim, os ras, os senhores, os nobres. Então,
esse muro aqui quer dizer Santíssima Trindade. O que é a Santíssima Trindade? Santíssima Trindade é a sabedoria, é o poder do pensamento, da fala e da ação. Assim que o Senhor criou o mundo, pensando, agindo e falando, isso é a primeira trindade. Tem outras trindades? Tem. Paulo disse que era o Pai, Filho e Espírito Santo. É uma trindade também. Uma família, ela só um casal casa só depois que ele tem um filho, são três, aí é uma trindade, a família é uma trindade sagrada. Existem várias trindades. Mas para nós, a Safari, a trindade é a primeira da criação com a qual o Eterno criou o mundo. Pensamento, a fala e a ação. Essa trindade é a sabedoria. Então, Haile Selassie, ele tem esse título de saber falar, de saber pensar. Não é à toa que ele criou a United, na África, né? União Africana, né? United African, African United, African United, ele que está lá, a estátua dele até hoje, que ele foi o fundador. E vamos lá. E também agora vamos falar do Dread. O que é o Dread? O Dread, ele é uma... Como o Rastafari é da cultura judaica, das tribos leões de Judá, então, geralmente, os judeus negros antigos também, né, a maior parte deles, sempre deixaram os cabelos alongados. Diferente das culturas teocráticas, romanos, que cortam os cabelos baixinho assim, era até proibido cortar o cabelo. Então, alguns não cortavam mesmo em devoção ao judaísmo, mas aqueles eram bem devotos mesmo, eram os nazireus. É uma cultura nazirática deixar o cabelo e a barba crescer, que um raso mesmo, um judeu legítimo, ele tem barba e cabelo grande, assim, tipo a semelhança de Deus gigante. Mas a palavra dread, por incrível que pareça, quer dizer infernal. Mas é assim, não duvide do poder infernal de Deus. Deus é ótimo, mas se ele ficar chateado também é dilúvio pra lá. Sabe como é que é, né? Então, o dread é uma forma de você falar. Ah, as pessoas olham e falam, ai, que espantoso. É, dread é bem assim, né? Espantoso, né? Não faz mal que você me ache espantoso, importa que você me respeite. Então, dread, né? E a gente usa muito falar, dreadful, tá acontecendo uma situação meia dread ali, meia, né? Então os dreads são esses cachos que chamam nazireu, devotão. Aí os nazireus geralmente, Rastafari mesmo, que fazem o nazireu mesmo, não? Como eu também já fiz. É um tempo que você faz, você não é eternamente nazireu, então você passa a não comer carne, você passa a não tomar bebidas alcoólicas, coisa industrial, e viver uma vida natural. Nós chamamos de Ital Life, Ital Food, comida natural, comer natural, e muitos adotaram. Aí você tem os símbolos Rastafari, você tem o cap, que é a touquinha Rastafari também, que eu queria mostrar para vocês, deve ficar por aqui, em algum lugar, né? Eu vou achá-la já já. E você, essa aqui, essa touquinha, oh, thank you, essa touquinha Rastafari aqui, cap, é who the caps fit less than wear it, quem o cap servir, deixa, né, less than wear it, esse cap aqui, essa touca Rastafari, e tem essa índice aqui Rastafari, uma rainbow, a fita, ou também rainbow, arco-íris, essa íris aqui, porque ela representa um arco-íris de fato, porque quando a primeira promessa que tem na Bíblia do Eterno para Noa é que ele nunca mais ia destruir o mundo da forma que ele destruiu por conta dos homens. Não ia mais fazer com que a humanidade, os animais, os outros humanos, que eram os macacos, os outros animais, perecessem por causa do homem. Ele não ia mais fazer aquilo. Então ele pôs o arco da promessa, que é o arco-íris, rainbow. Então, exatamente... Tanto a União Africana, quanto a cultura Rastafari, todo mundo, a Índia, os países de cultura negra e de etnia melaniana, que são chamados de melanianos, você tem os caucasianos, os mongóis, os melanianos, que é a maior parte do mundo. Então, na África, na Índia, todo mundo usa essas cores aqui, do rainbow, a cor do arco-íris, em homenagem a Fundação União Africana, que é para a libertação dos povos africanos das opressões dos outros povos. Então, tem, inclusive, uma das pessoas mais importantes nessa fundação ainda é Marcus Garvey, né? Antes mesmo de o Rastafari ser coroado, ele que avisou para a gente que tinha um rei para todo mundo que precisava ser coroado na Etiópia. E daí, em cima desses anúncios que ele fez, acabou, verdade,
cumpriu-se a profecia, Rastafari veio, foi o fundador da União, teve no Brasil, ele unificou, então, tanto que nós, Rastafari, estamos todos aqui graças a ele. Então, como ele era de uma religião messiânica, ele cumpriu tudo que tinha que cumprir como coisa o Haile Selassie, inteligentemente ele foi à Santíssima Trindade. E o Marcos Garvey é a mesma pessoa que incentivou Martin Luther King, Malcolm X, e o Rastafari, a mesma pessoa que incentivou na época, ele é a mesma pessoa, essa pessoa é ilustre. E nós temos ele como profeta, por menos que ele seja, ele não era Rastafari, né? Ele era de uma igreja protestante. Porém, são essas coisas que tem. Já falei, eu estou usando pouco tempo assim para poder falar mais coisas também. Bom, a cultura Rastafari para você das cores, que está ligado ao capítulo 10, 9 da promessa. Então, o Rastafari, ele acompanha as promessas da Bíblia. Todas as coisas que o Rastafari faz é ligado à Bíblia, certo? O Rastafari também ele tem uma língua diferente. Irish language, como se fosse o seu lugar de meditação. Irish, o lugar de meditação. Então, tem a Gândia também, que é sagrada, porque quando você utiliza a Gândia na cultura Rastafari, e essa cultura, a Gândia, ela é chamada Gândia porque quando começou a cultura Rastafari, tinha também muitos africanos, muitos indianos, e muita gente, muitos índios, muita gente, cada um colocou uma coisa. E os indianos trouxeram a erva, a Gândia. Por que que chama Gândia? Por causa do rio Gandhi. Há muito que é se conhecida, os pássaros vão lá de manhã para comer na beira do rio Gandhi, tem várias histórias sobre isso, né? O Peter Tosh fala, né? Seed, da Seed, Bird, Eat, Seed, vocês conhecem as músicas. Então, pra gente que é Rastafari, é natural. Então a palavra Gândia vem dos indianos, que é Gandhi, que é do rio Gandhi, ok? E a Gândia, ela faz parte do sacramento sagrado, porque para nós, a Gândia é um elemento que ela estava, até no momento em que ela começou a ser comercializada logo de cara, ela começou a render muito dinheiro, que deu estrutura para os rastas começar a sobreviver naquela época. E esse foi o maior problema da proibição, porque quando os rastas começaram a desenvolver, a cultivar lá nos camping e sair da cultura social que estava acontecendo ali na base do reino da Inglaterra ou da democracia, digamos, eles começaram a lucrar muito mais produzindo lá no meio dos campings, dos matos e das áreas né? E eles tinham até para vender, eles conseguiam, mas porém eles tiveram um grande problema, porque os norte-americanos e ingleses inventaram o cigarro com o tabaco. Então era melhor que as pessoas comprassem cigarro do que comprassem ganja. Então foi exatamente aí que o bicho pegou. Eles decidiram que os homens negros de cultura amigos, né, que nós chamamos de cultura amigos, não deveria ter um produto que superasse. Então proibiram a ganja. Nós não chamamos ganja de maconha, porque a palavra maconha, vocês pouco sabem, mas ela vem de cânhamo, que é a semente da cannabis, que chama esse cânhamo. E eles chamam que tem um cânhamo bom e um má. Então, se dizendo que era uma má coisa aqui, como uma dança cúmbia, uma dança negra virou uma má cúmbia, então virou má cânhamo. E como as pessoas não entenderam que era cânhamo, ficou macanha, né? E aí, tá. Bom, a palavra reggae. Vamos falar da palavra reggae? Já falei? Não, né? A palavra reggae, ela vem da palavra reino, regnum, do latim. Muitas coisas vêm do latim. Até a palavra Vaticanus, Vaticum, Vatinus, vem de anu, de latim. E a palavra regno, rei, ela é própria para cantar as músicas que falam de rei, como Rainha de Sabá, Jesus, Rei de Três Reis Magos. Ela está inclusa dentro da nossa folia de reis. Porque os migos, a palavra amigos quer dizer rei. E é uma forma aramaica de falar rei. No Egito, essa mesma palavra era ra. Só que os ingleses olharam para ela e ra, ó, rei. E aí ficou para nós rei. Mas é ra. E a cultura de rei, o reggae, ele tem todas essas tradições. Ele tem que cantar
toda essa cultura para quê? Para que o sistema que nós queremos viver é um sistema de rei. Não vou dizer monárquico, que tem uma diferença grande. É reinado, porque a nossa realeza, então tem raciocínio, rainha, raiz, tudo que você pode imaginar, inclusive a geometria, que é uma matemática numérica que dentro da cabala judaica do Rastafari, da cultura Rastafari, a geometria. Então, a cultura Rastafari, como ela é, ela, o reggae e a conduta e tudo que nós pregamos está ligada a um conceito bíblico. Então, é muito automático que nós, Rastafaris, vivamos conceitualmente pelos 10 mandamentos. Isso que é muito importante. E sendo que o primeiro, Yeshua falou, olha, já, acima de tudo, e o próximo como a ti mesmo, certo? Então, o próximo, você amar o próximo, é a forma de você retribuir para já. Um só, somos um só, e é muito importante. Outra coisa, agora, a palavra reggae quer dizer reino, para cantar as coisas do reino, por isso que nas músicas reggae, você fala de Salomão, fala de Davi, fala de um monte de pessoas, e muitos deles eram nigos, porque em aramaico eram chamados de nigos, rei, desde os tempos dos faraós negros, nigos. Né? Então tá bom, eu já mostrei para vocês os dois livros aqui, vou mostrar novamente que eles são muito importantes, eu ainda quero uma força para ver se a gente consegue reeditar eles mesmo, que vai ser muito legal, tá? Para que as pessoas... Opa, tem aqui a posição, tá vendo? E tem muito mais coisa para explicar para vocês, tá bom? Agora eu quero mostrar um pouquinho para vocês do Nayabing. Nayabing, oh, thank you. O Nayabing é um nome que ganhou efeito porque de fato pertenceu a uma princesa africana. E ela chamava-se Nayabing e ela fica da região da África do Sul. E ela foi muito importante. Quando estavam, a cultura Nayabing e Rastafari estavam andando pelos lugares para poder unir a União Africana, que até o próprio Mandela também fez parte dela. Então eles resolveram dar o nome de Nayabing para esse ritmo, porque esse ritmo, dentro da cultura Rastafari, ele foi feito num compasso dentro do coração, da batida do coração, que é o útero da sua mãe, é o primeiro lugar que você se sente confortável dentro da sua gotinha d'água lá, neném da aguinha lá, e você ouve o coração da sua mãe fazer assim, ó. Aí tem as variações, mas sempre... voltando ali e batendo Nayabing e os cantos e os grandeixam, assim que é. Então há várias músicas de saudações. E vocês também têm que saber que nem todo Rastafari também é judeu. Tem Rastafari muçulmano também, porque Tafari, como eu disse para vocês, é uma linhagem de escribas. Faz bem de manhã, faz bem à noite, que o bem te seguirá. Tudo de bom. Espero ter, nesse pouco tempo, ter falado para vocês um pouco da cultura Rastafari. Sou professor de Kim do Brasil, Dom de Kim. Faz bem de manhã, faz bem à noite, faz bem, que o bem te seguirá. Faz bem, faz bem, faz bem, que o bem te seguirá. Faço bem, faço bem. Faz bem. Já Rastafari, aliás, Selassie. Vai, Rastafari, sua cabeça tá no reggae.